O Cartoluco, ele foi pra Madrid acompanhar o PSG irreal, né, mano? Vamos ver como é que foi. Tudo quebrado. Agora sim, chegou pro Real Madrid. Que festa absurda. Neymar está no bolsillo de Militão. Neymar. Messi. Messi. Rodrigo da Champions. Chegamos na Europa. Mano, que experiência o Cartoluco teve, hein, velho? Real Madrid, não sei. Muito só foda. Assim que nós vamos ver. PSG e Real Madrid pela oitava de final da Liga dos Campeões. Só pra eu aprender um pouquinho com os caras daqui, né? Já vou sair como? Preparado. Começa aqui a aventura pela Europa. É Madrid, é Espanha, é a Europa toda. Vambora, Cartoluco, jogador europeu. É mais que verdade. Vamos. É, irmão. Estrela Bet levou o homem, filho. Madrid partiu, estação Santiago Bernabéu, filho. O metrô aqui é sensacional. PSG ou Real Madrid? Olá, Madrid! Chupa la Madrid de afuera. Aqui estamos em Espanha. Aqui é o Real para sempre. O jogo vai pegar fogo hoje! Chegou o metrô. Chegou o metrô. Agora já vamos chegar na linha do estádio. Santiago Bernabéu, a estação. Ale! Ale! Real Madrid e PSG no Bernabéu. Saída do metrô, já é aqui. E ali é lá de hoje, ali é lá de hoje. Vocês acham que só no Brasil vende camisa pirata na porta do estádio, né, filho? Aí tem muito, filho. A música da Champions. Nacionalista? É, mano, Madrid é o coração da Espanha, doidão. É o oposto do Barcelona, tá ligado? O cara é nacionalista pra cacete e é isso. Agora, eu tenho uma opinião sobre Madrid que ele é muito impactante, né? Eu, quando fui mais novo, a primeira vez que meus pais saíram do Brasil e a gente foi viajar, a gente foi pra Espanha, passou em Madrid, Barcelona e foi em Paris e voltou. Eu fui no estádio do Real Madrid, tá ligado? Que rico, cara. Meu pai trabalhou a vida inteira, pô. Com 60 e poucos anos ele foi viajar pra fora do Brasil pela primeira vez, pô. Mais do que direito de fazer isso, meu coroa. Eu falei pro meu pai, eu falei, pai, tu tá com 79. Gasta todo o teu dinheiro, porra. Vai viver, caralho. Gasta tudo. Falei pro meu pai essa semana, inclusive. Meu pai é um pouco resguardado, né? Financeiro. Meu pai, ele gosta de guardar dinheiro, né? Eu falo assim, pai, gasta teu dinheiro inteiro, porra. 79, caralho. Vai viver o resto da tua vida da melhor forma possível. Eu fico dando esse esporro no meu pai todo dia, mano. Todo dia eu dou esse esporro nele. Eu falo assim, porra, não se preocupa comigo, não. Vive tua vida, porra. Viaja tudo, mano. Vai curtir. E aí, meu pai, ele saiu do Brasil pela primeira vez, mano. Trabalhou a vida inteira. Saiu com 60 e muito. Eu tinha quanto? Eu tinha 17, 18? Ele tinha 70 anos. 70 anos. E aí ele tinha um sonho de ir pra Paris. Aí ele foi Paris, Espanha. Aí foi eu e minha mãe e meu pai. Inclusive, a pior coisa do mundo é você tá em Paris. Você, moleque jovem, né? Ali andando em Paris ali. Não a pior coisa do mundo, né? Porque ia ser escroto falar isso. Mas assim, mano, Paris só tem casal, doidão. É impressionante. Você vai fazer excursão, passeio. É só casal no ápice do amor, pô. Tá ligado? E aí eu fui eu, meu pai e minha mãe pra curtir vários programas olhando pra casal se amassando na pegação do lado aqui, casal ali. É a cidade do amor, Paris, tá ligado? E aí meu pai e minha mãe no bagulho, vários casais. Eu falei, que é isso, gente? Mas tudo bem. Eu tava empatando a foda dos meus pais, né? Isso que é pior. Mas, moleque, eu achei Madrid, assim, o estádio do Real Madrid, muito foda, né? Estádio lindo, mano. Lindo. Estádio lindo, gigantesco. O museu é maneiraço e tal. Mas eu achei Madrid uma merda. Madrid é uma merda de lugar. Uma merda. Cidade merda, moleque. Feia pra cacete. Um calor do caralho quando tá no verão. Mas assim, é um calor que é mais escroto que o do Rio, porque lá é seco. Então o calor meio que te deixa pinicando o dia inteiro. Uma merda, moleque. Eu achei muito feio, muito ruim. Barcelona é pica. Ó, minha experiência, tá? Paris, lugar maneiro, mas é maneirão Paris, o Paris turístico, né? Porque o Paris que ninguém vê, cidade normal, velho. Normal, normalzona. Mas Paris é bonito. Tem os seus lugares muito bonitos lá. O trânsito é ridículo, né? Um trânsito escroto, Paris, mano. Lugar, não. É uma... Ninguém... Você não se entende com porra nenhuma lá de carro. Mano, um atravessando o outro, bagulho escroto, Paris. Mas é bonita a cidade de Paris, né? É muito bonito. Madrid, uma merda. Madrid, uma merda. Madrid, uma merda de lugar. E Barcelona é muito foda. Cara, Barcelona é um lugar irado pra você estar lá, morar. Barcelona é meio que... É bonitão, mano. É meio que o Rio da Espanha, tá ligado? Prefere Manaus ou Madrid? Vou te falar que pô, Manaus é foda. Pô, Manaus é pegado também, mano. Aí Madrid, pelo menos, faz frio uma época do ano, né? Não é verão sempre, né? Pô, mano, cara, eu já fui pra Manaus diversas vezes porque minha família é de lá, né? Minha mãe é de Manaus e tal. Só que, mano, Manaus, em grande parte do ano, mano, pra quem não é de
lá é um troço de maluco, pô. De maluco, porque é um lugar tão úmido e tão quente. Cara, eu juro por Deus. Tomou banho, saiu do banho, pisou em casa, suando. Foi na rua, então esquece. Tu fica fedendo na rua, pô, de tão suado que tu fica. É bizarro, pô. É uma umidade muito grande, muito, muito, muito grande, num calor muito, muito grande. Esse é o jogo, já dá loucura. Core clube do mundo. Do mundo. É do mundo. Os caras que ficam aqui, ó, com os coletinhos, se preparando pra entrar pro jogo. Minha família é de Manaus, Damasceno. Toda de lá. Cadê o lanche de pernil? Não tem. Aqui é só amendoim, salgadinho. Essa é a comida de estádio dos caras aqui. Allez Paris. Allez Paris, G. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Do you like Neymar? Neymar, não. Mereceu perder, então. Mereceu perder. Otário. É isso. Mereceu perder. Bem feito. Bem feito. Foi lá, quebrou a cara. É isso. Não gosta do Neymar, mereceu perder. Neymar. Nem pode ser o melhor do mundo. Puta Messi, que te foge! Puta Messi! Puta Messi! É os brasileiros, moleque! Sem graça, tu não mais graça, tá? Não, brasileiro nós dá um jeito, sempre. Normal que a vez que tá querendo meter a pica. Fala, Messi! Não! Ela não caiu nesse conto do vigário também, né? Ingresso falso, é. Roberto Carlos! Oh! Ronaldo! Ronaldo! Kaká! Kaká! Oh! Vinícius! Vinícius! Rodrigo! Rodrigo! Um abraço! Todo bom! Alá Madrid! Salva do Rio, carioca, pra levar a volta aqui é fica. Carioca tomar volta em Madrid é foda. Aí, olha o tanto de gente que tem esperando o busão do Real Madrid. Cara, o mal do brasileiro é achar que só tem malandro no Brasil, mano. Tá ligado? O mal do brasileiro é achar que só tem malandro aqui no Brasil. Mano, tem malandro em tudo quanto é lugar, porra. E tem otário também, né? Tem otário também. É tudo otário, velho. Eu vou voltar em Madrid. Rodrigo tá sem moral. É, ser golole, Rodrigo. Deus queira. Os malucos comemorando quanto conseguiu subir no bagulho é demais. Já a polícia bolou, vai tirar os moleques. Fora do Bernabéu, como tá? O estádio tá em reforma. Os caras vão gastar 1 bilhão de euros. E na moral, tá feinho assim. Torcida PSG tá aqui, tá? Tá descendo o ouro do Real Madrid. O povo fica louco. Ale! Messi! O busão desse jogo! Merece, porra! É isso que eu te falo, merece perder. Torceu pro Messi que não tocou nem na bola. Merece perder, porra. Todo legal. Merece perder o PSG. Verdade é essa. Tá toda uma galera ali atrás, ó. Pra todo mundo saudando o jogador, dando força. Primeiro jogo foi PSG 1-0. Canta se separe por isso. Se separe. Os moleques meteram a máscara do Mbappé. Mbappé no Madrid, Mbappé no Madrid já, grátis. Agora sim, chegou pro todo o Madrid. Que da hora! Moleque, muito foda, tá? Passando ali e a loucura aqui total. Que festa absurda! Liberaram agora pra ir no estádio! Mas assim, uma coisa eu consigo cravar com extrema tranquilidade. A festa dos caras é uma merda em comparação a nossa. Uma merda, moleque. Os gritos de torcida são ruins, a festa é menos bonita. A nossa é muito melhor. Cara, a torcida brasileira é muito melhor, mano. Mas é muito, é quilômetros melhor que a torcida europeia. Muita coisa. Em Madrid, gusta muito de Vinícius? Sim, claro. É uma máquina. É uma máquina. É uma máquina. É porque não me viste jogando ainda. Vamos sair até mais perto. Por aqui, pelo porquê? É, entendi nada. É um povo feliz, só isso. Lo único neste momento, los reyes de Europa. Vá por culo, PSG. É imbatível. De Madrid. Eu vou te falar, deve ser chatíssimo ser Real Madrid, hein? Nossa senhora, moleque. Camisa pesa muito. Que é imbatível. Você fala que é só no Brasil que tem vandalismo essas coisas. Olha como ficou a rua quando a torcida entrou pra ver o jogo no estádio. Tudo quebrado.
É muita tensão, tem muita polícia com cavalo aqui. O torcedor do PSG fica todo ali esperando. Já aprendi! Vamos entrar pra Real Madrid PSG. Eu nunca vi um jogo de Champions League na minha vida, vai ser o meu primeiro jogo de Champions. Cara, ali que jogaço, PSG, né? Real, eu não sei nem o que falar, tipo, é muito louco. Uma sensação muito louca do coração, assim. Muita emoção, muito tudo, quero entrar logo no Bernabéu, oh, que caralho! Entrei no Bernabéu, nem revista tem. Olha isso! Caralho! Tá anunciando agora a escalação do Real Madrid. É o Vini Júnior! Muito foda! Valeu, Pedrinho, pelo sub! Voa, Vitória! Sei lá que porra é essa? Olha a vaia pro Neymar, que isso? Time entrar de campo! Olha o hino da Champions! Maru, meu Deus do céu! Estrela Bet, eu te amo, muito obrigado! Meti minha apostinha, botei 5 mil reais que o PSG ganha com o gol do Neymar. Foi bem, foi bem. Ó, tirando a bola ali da Champions! Começou Real e PSG! Pertinho aqui, ó. Ney, toma. Eita. Consegui passar ali, ó. O cara canta muito. Olha o câmera, ó. Cê... As imagens você vê na TV, sai tudo aqui, ó. Direitinho. Todo mundo só vê o jogo sentado aqui, ó. Ninguém levanta. Porra. Mano, é impossível ver um jogo desse sentado, mané. Impossível. Um jogo desse sentado não dá. Quem vai pegar esse gol ali? Espero que não. Pô, é isso aqui que é... Que, mano, é um bagulho que é... A gente já viveu em arquibancadas mistas da vida aí, Maracanã, tempos atrás, é uma cultura totalmente diferente. Mas, tipo assim, tá dentro do teu estádio e tem um cara comemorando o gol do outro time do teu lado, pô. As pessoas, levam isso, tá ligado? Gol do PSG, Mbappé. 1-0. Pô, isso aqui é quase um Ei Vasco, vamos jogar, né? Essa partida, vamos a ganhar. Toma no cu, pô. Isso aqui é quase que um Ei Vasco, vamos jogar isso aqui. Não gosta. O único lugar que canta é aqui, ó. A organizada do Real. Mas a torcida, o bagulho é mais xingando a torcida do PSG lá em cima. Os caras gritam muito alto, pô. O PSG, a torcida dos caras é pica. Final de primeiro tempo, PSG. 1-0. As pessoas tudo saindo aqui no intervalo. Você sai e volta. Nunca vi isso na minha vida. E no intervalo, os malucos ficam aqui, ó, limpando a grama. Vamos para a remontada. Vamos. Muito difícil, muito difícil. Aí, ver o jogo daqui deve ser muito louco, moleque, é muito pertinho do campo. Isso que tá reformando, ó. Mas daqui tá maluco, olha isso daqui. Gente do céu. Começou o segundo tempo, molecadinha. Entupido ali, hein? Entupido pra quem fala que, pô, São Januário é um lugar que não é... Banheirito do Bernabéu. Porra, lá muito higiênico. Entupido aqui o mictório. Muito simples. Agora, ele ir no banheiro no meio do jogo não existe. Eu acho que essa porra não é no meio do jogo, não. Gente, você pode falar, tipo, porra, futebol europeu e tal. As coisas são simples pra caramba aqui também, né? Tipo, caralho, de outro mundo. Claro, mas porra. É diferente, mas também não vai é. Vai ter o quê no banheiro, porra? O Brasil é pica, pô. Real. Olha aí. Vai, Ney, caralho.
coma. Neymar está en el bolsillo de Militao. Así se dice, carajo. Esse é o primeiro tempo, isso aí. Digo a Benzema, marca-lo, porque puxou o nome de meu filho a nome de Benzema. Caralho! Pô, essa musiquinha do Real que toca na hora que faz o gol é muito foda no estádio. Agora... Os caras comemoram muito comportado, né, mano? A comemoração é muito comportada do gol, mano. Pra quem torcia pro Pablo, deu Benzema, é muito fácil. Agora esse estádio tá sensacional. Pô, nesse momento, mano, se é São Januário, mano, tá uma trocação de soco. Porra, eu, Cazé se abraçando, se socando, Otávio Neto pulando em cima do Pedrosa, não sei o quê, Fernando Campos incrédulo, chorando. Essa ficou de maluco, pô. Sensacional. Banho de cerveja. Puta BCG! Puta BCG! Pra vender aqui, ó, água. Um euro a água, o resto, nada. Tá tudo fechado aqui, ó. Sanduíche, tudo fechado. Pênalti pro Real Madrid! Ô, meu Deus, não foi pênalti. Que pênalti, doidão? Falta na entrada da área. Moleque, ele não viu o gol, pô. Direito, sei lá. Karim! Karim! 4 minutos. Messi, Neymar na bola. Ai, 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 passou perto, moleque. Passou perto essa bola do Messi, ó. Nossa. Messi? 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 Vamos seguir procurando aqui pela Europa! Real Madrid passou do PSG! Loucura que foi! Ale! Ale! Onde está Neymar? Onde está Neymar? Vamos, vamos! Os caras odeiam o Neymar, mano. Que experiência sensacional! Foi ver um jogo da Champions League! Bagulho absurdo! O bagulho é absurdo, muito louco. Vai ser aqui, ó. Uma festa danada, absurda. Foi sensacional, foi único. E pra Benzema. Benzema, você é o melhor, ó. Foi do caralho. É, Estrela Bet. Tamo junto demais. Muito obrigado por isso. E a experiência na Europa não acaba só hoje, não. Alô, Ronaldo? O número da sua camisa, o nome. Agora só depende de você, né? A parte já que possível. Cabe a gente já foi feita. Agora dá contigo a bola do jogo. Vou dar a vida, vou honrar muito a camisa do Valladolid. Não é possível, mano. Ele vai meter a série do Valladolid mesmo? Caralho, que maneiro, mano. Oficial? Caralho, mano. Pica, tá? Mas, cara, eu acho o Cartoloco fenômeno nesse tipo de conteúdo, mano. De bastidores, de estádio, de jogo, assim. Pô, ele é, pra mim, a referência em como fazer. Eu espero, no futuro, fazer bem feito também. Que é uma das minhas ideias, né? Projetos que vem por aí. Mas ele é muito bom, mano. Ele é muito, muito bom. O Cartoloco é muito bom, mano.